Começou nesta segunda-feira e segue até o próximo dia 22 de setembro a convocação da lista de espera para o Fundo do Financiamento Estudantil, o FIES. O programa, inclusive, incentiva que as pessoas que realizaram as inscrições finalizem através do site. Passada essa etapa, em até 5 dias úteis, também é necessária a validação das informações declaradas no ato da inscrição. Esse procedimento deve ser realizado diretamente na instituição de ensino superior, para a qual o candidato tenha sido pré-selecionado. Cabe à instituição informar ao estudante o meio a ser utilizado para o recebimento da documentação exigida, que pode ser em formato físico ou digital. Para essas e outras informações, acompanhe em nosso site. Eu sou a repórter Cristina Carvalho, para o portal AM1 Informação com Qualidade.